George convida vocês a brincar com o papagaio Polly. Fiquem até o final do vídeo, para juntos podermos ver a imagem formada pelos adesivos conquistados durante o jogo. Tchau! Escolha um compartimento a ser usado para este jogo. Por que não experimentar o jogo Junte os Pontinhos? Jogo do Papagaio Falante. Ganhe um adesivo para cada 10 frases bobas que a Polly disser. Aperte os quadrados para formar uma frase boba e toque para marcar a caixinha. Polly Papagaio repete tudo o que ouve. Peppa Pig é um sapo bobo. Peppa Pig é um sapo bobo! Papai Pig é uma banana vermelha. Papai Pig é uma banana vermelha. Rebeca Coelho é um carro feliz. Rebeca Coelho é um carro feliz. Pedro Pony é um macaco divertido. Pedro Pony é um macaco divertido. Jorge é um porco grande. Jorge é um porco grande. Biscoito vermelho. Polly quer mais. Polly quer 5 biscoitos vermelho. Polly quer mais. Polly quer 5 biscoitos amarelo. Polly quer mais. Polly quer 5 biscoitos vermelho. Polly quer mais. Polly quer 5 biscoitos amarelo. Continue. Você quase ganhou um adesivo. Muito bem. Você ganhou um adesivo. Aqui tem um montão de jogos divertidos para jogar. Onde está a Polly? Ganhe um adesivo a cada 10 vezes que encontrar a Polly. Ande pela casa e jardim para encontrar a Polly. Toque em todos os objetos e descubra onde ela está se escondendo. Tente no jardim. Tente no jardim. Tente no jardim. Tente no jardim.
contente no jardim. Tente no jardim. Tente no jardim. Você a encontrou! Para onde a Polly foi desta vez? Tente no quarto. Você encontrou a Polly. Para onde a Polly foi desta vez? Você a encontrou! Polly, onde está você? Tente no jardim. Você encontrou a Polly. Para onde a Polly foi desta vez? Muito bem! Aqui tem um montão de jogos divertidos para jogar. Encontre o par. Encontre todos os pares para ganhar um adesivo. Toque nas cartas para fazer um par. Rocket e Ovelha. Suzy e Ovelha. Suzy e Ovelha. É isso aí! Rocket e Ovelha. É isso aí! Candy Gato. Excelente! Zoe Zebra. Senhor Pato. Senhor Pato. Super legal! Zoe Zebra. É isso aí! Teddy. Ótimo! Muito bem! Você ganhou um adesivo. Muito bem! Você encontrou todos os pares. Aqui tem um montão de jogos divertidos para jogar. Junte os pontinhos. Você pode ganhar um adesivo para cada imagem que finalizar. Toque nas estrelas brilhantes com seu dedo para completar a imagem. Muito bem! Você ganhou um adesivo. Tem certeza? Você pode ganhar um adesivo para cada imagem que finalizar. Toque na estrela brilhante e desenhe uma linha até a próxima. Muito bem! Você ganhou um adesivo. Tem certeza? Você pode ganhar um adesivo para cada imagem que finalizar. Toque nos números na ordem certa com seu dedo para completar a imagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bem!
Você ganhou um adesivo. Muito bem. Você vai muito bem na contagem. Aqui tem um montão de jogos divertidos para jogar. Adesivos. Espero que tenham gostado do vídeo. Iremos deixar na descrição do vídeo o link para você baixar o jogo original. E até a próxima, amiguinhos. Tchau!